Boa noite, família Cupi. Quem é Soderval aí? Levanta a mão. Tá chegando até uma garoa agora, olha. Se encontrando a casa bem arrumada e tem competência, sabe fazer, tá ali do lado. Vice-prefeito, às vezes, tem dificuldade, gera ciúme. É muito comum o vice-prefeito deixar o projeto no meio do caminho. Você já demonstrou que é do time, você já demonstrou que é leal, ajudou a governar, está pronto, preparado, maduro e será um grande próximo prefeito de Várzea do Poço. Contem conosco nessa tarefa. É um orgulho grande estar aqui com vocês para participar desse momento de gratidão e de trabalho. Quando a árvore é bem cuidada, o tronco vai ficando mais forte, mais robusto, a sombra vai aumentando. Ninguém vai derrubar, nenhum vento vai nos levar. Eu tenho certeza que esse projeto é reconhecido por Várzea do Poço. Dessa vez a vitória vai ser muito grande, porque o povo saberá reconhecer esse trabalho que já demonstrou a força que tem. E tem um bocado de gente que está chegando para debaixo da árvore. Que bom que todos vocês estão chegando aqui, chegando para abraçar esse projeto que é de todos nós. Portanto, eu vim aqui para dizer que a gente está com muita energia para fazer o que não foi feito. O pessoal falou aqui da estrada. O governo Jerônimo está dando continuidade ao governo de Rui, que deu continuidade a Wagner. E ele estava me dizendo um dia desse, está dizendo em todos os lugares. Agora, o povo não está chegando mais para pedir estrada para ligar a sede dos municípios, não. Nem aos distritos, já são os povoados, as comunidades, as chamadas estradas vicinais. A estrada de Mairi já está chegando no Angico. Daqui para o Angico são 18 quilômetros. Não é isso? Logo, logo, a gente tem todas as razões para pedir que a estrada chegue no Angico. Ela não é uma BA ainda, mas pode se transformar.